Boa tarde, galera. Aqui mais uma vez, aqui o Nilgão, fazendo esse videozinho aqui, com todo carinho pra vocês aqui, diretamente da cidade de Itajubá, Bahia, aqui na Praça Duque de Caxias, aqui onde antigamente aqui tinha o mercado do Seu Hinaldo. Quem nunca comprou aqui no mercado do Seu Hinaldo, né? Ali tinha a loja de produtos Marrocos. Aqui a pedido aqui do grande amigo João. Aí, João, está aqui a praça aqui que você pediu. Itajubá, Praça Duque de Caxias, né? Ali, naquele prédio ali, funcionava a antiga prefeitura. Saudade.